Nesta terça-feira, no Canal Aberto, vamos falar sobre o Dia Mundial de Prevenção ao HIV. Os fatos do dia na capital e no interior, entrevistas, a previsão do tempo, esporte e uma agenda completa de arte e cultura. O Canal Aberto vai ao ar da 1 às 2 da tarde.